mãe e a nossa avó é quem vive aqui protegendo. Isso é verdade. É verdade. E queria elas agora para poder mostrar como nós saímos da miséria. É como André Moura disse, a senhora saiu da senzala, está na casa grande e diga, quebrei as correntes da escravidão. Quebramos as correntes da escravidão. Eu queria nossa bisavó, aquela que veio acorrentada, para ela ver que eu quebrei as correntes da escravidão. Eu estou aqui arrepiado desde a hora que eu cheguei na casa dessa mulher. Ela tem uma história incrível para nos contar. A história de vida dessa mulher é impressionante. Vocês vão ficar com a boca aberta. Estamos em uma pandemia, eu não posso mostrar o meu rosto, mas eu estou com a boca aberta e arrepiado. Não sei se vocês conseguem ver meu braço, mas desde o momento que eu cheguei aqui na casa dessa mulher, eu estou arrepiado. Porque a história dela é muito bonita, de superação, uma história que eu acho que poucas pessoas têm para contar. Então, vamos conhecer a história de Dona Marieta. Ela é uma descendente de escravo e eu acho que ela se considera escrava ainda, né? Mas eu vou virar a câmera para a gente conversar melhor e para Dona Marieta se apresentar e a gente conhecer um pouco da história dessa mulher de fibra, porque ela trabalha, sabe com o quê? O material dela é fazer uma cocada. Vem com a gente, vamos conhecer um pouco da história de Dona Marieta, essa mulher incrível. E eu digo de fibra porque o coco tem muita fibra, né, no seu caule, e essa mulher é um coqueiro, ela é resistente. Então, vem com a gente, eu vou virar a câmera para ficar melhor, para a gente conhecer Dona Marieta. Até já! Então, pessoal, Dona Marieta está aqui, eu cheguei na casa dela. Aqui é uma casa da Queijada, conhecida em São Cristóvão. Dona Marieta é muito conhecida no nosso estado. E ela já está aqui preparando o doce da queijada que vai ser feito para amanhã, né? Amanhã. Né, Dona Marieta? Estou preparando para amanhã. Então, vamos contar um pouco da história da vida da senhora, onde a senhora nasceu, porque a senhora tem muita história para nos contar, não é verdade? Eu nasci em um engenho que tem Itaporanga. De Itaporanga, nós passamos para aqui, para São Cristóvão. Aqui nós começamos a viver da queijada e da pescaria. Nós pescávamos e vendia a queijada. Ali está a nossa primeira casinha, não é? Continuamos com os meus irmãos a trabalhar vendendo queijada e o da maré, né? Os mariscos. Depois nós fizemos um barraquinho e fomos vender a queijada. Depois que nós fizemos ali, fizeram a rodoviária. Foi a misericórdia de Deus. Daí para cá, Deus tem olhado muito para a gente. É a nossa vida. Agora, a nossa vida não é isso que vocês estão vendo agora. Vocês precisavam ver e saber aonde nós morávamos, o que nós passamos, porque ninguém melhora de vida de uma hora para outra. É depois de muitos anos, depois de muito tempo, com muita luta, com muito trabalho. E trabalho pesado. Não é esse trabalho de você chegar às 7, sair 9 dizendo que trabalha, não é? A nossa vida é essa, direto trabalhando. Vamos assim, a senhora fez um apanhado de como a senhora chegou até aqui, até hoje, né? Pode mexer a cocadinha da senhora. Mas me conte uma história, eu quero saber de uma história da senhora, do que a sua mãe contava, do que a sua avó contava. Qual é a história que a senhora acha assim, essa história tem que ser contada? Olha, eram tantas histórias, era tanta coisa, mas elas só falavam do sofrimento. Elas não tinham assim uma história para dizer, é assim, é o sofrimento que a nossa bisavó apanhava, que a nossa avó apanhava também, que vivia todo mundo escondido, sofrendo, passando fome. Mas em que circunstâncias ela apanhava? Como era a vida dela? O que a senhora soube disso? É o maior sofrimento. Só depois, com o tempo, que você é escolhido para ir trabalhar na Casa Grande, é que sua vida melhora. Mas quando você chega logo, a sua vida é de sofrimento. É de apanhar, de passar fome, de comer no coxo. Não sei se vocês sabem o que é coxo, aonde o boi come. Os escravos comiam ali, naquele coxo. E a sua avó, a sua bisavó, tudo passaram por isso? Todas as duas passaram por isso. E foi grande sofrimento. Elas não tinham, assim, uma história de alegria. Uma história para lhe dizer, oh, que coisa boa, não.
Só tinha de choro. Como sua avó foi trazida para o Brasil? Ela veio em um navio que trazia farinha do reino. Ela desceu... Sabe o país de onde ela veio? Pelo jeito dela, diziam que era da Nigéria, porque ela era muito alta e magra e muito preta. Da Nigéria. Então, provavelmente de um navio que trazia farinha do reino da Nigéria. Que hoje a gente conhece como farinha de trigo. É, vocês conhecem como farinha de trigo, não é? E a senhora ainda fala farinha do reino porque é o costume, né? De como sua mãe falava. É, como ela falava, nossa avó. Viu? E a nossa vida só foi de sofrimento. Até a minha, eu vim melhorar de vida de 30 anos para cá. A nossa vida só foi lágrimas, tristeza, humilhação. Em que engenho a sua avó foi colocada no primeiro, quando ela chegou no Brasil? Elas não sabiam assim. Agora, depois, nós sabemos. Aqui, em Itaporanga, no engenho de Nicola Mandarino. A senhora ainda nasceu lá? Nasci na senzala mesmo, lá em Itaporanga, onde todo mundo morava junto. Todo mundo morava junto? Todo mundo. Porque assim, as pessoas dizem, Princesa Isabel assinou a lei da abolição da escravatura, mas só foi um papel que foi assinado. Mas na prática isso não foi. Não. Não foi assim. Não foi assim. Existiu escravo até pouco tempo, a gente sabe disso, né? Se brincar, ainda tem. Olha, ela deu que não tinha mais a escravidão. Mas você não sabe como é difícil você abrir uma cancela e botar todo mundo para fora sem ter emprego, sem ter casa e sem ter comida. O sofrimento foi maior. Os escravos se revoltaram assim, foi diante do que estavam passando. E continuou o sofrimento, não é? E a senhora viveu lá até que idade? Eu só fiz nascer. Tivemos que sair de lá logo. Quando eu nasci... Foi nesse momento que todos os escravos foram retirados da fazenda? Já. Do engenho? Do engenho. Aí a senhora veio para São Cristóvão? Vim para São Cristóvão com a minha mãe. E aqui, a senhora lembra, assim, como foi a sua infância? Onde a senhora morou? Sei muito. Onde eu morei? Eu não sei como é que vocês falam infância, porque a nossa infância só foi de trabalho. Eu não sei. Agora, se você perguntar assim, o trabalho da infância, eu sei. Porque nós trabalhávamos todos com a nossa mãe. Só foi trabalho a nossa infância. Trabalhando e contente, não é agora? E cantando. Cantando, alegre. Todo mundo trabalhando. Todo mundo. Meus irmãos, mamãe, todo esse povo vizinho, todo mundo junto. Foi a nossa uma vida. E vocês viviam de quê? Comiam o quê? Trabalhavam para quê? Nós vivíamos da maré e da queijada. Só que não era essa venda que eu tenho agora, não é? Era pouquinha, só dava para comprar o açúcar e a farinha. Para completar, nós íamos vender água na estação de trem. Dentro da feira, nós íamos vender. Como era essa água? Era vendida como? Não, água de moringa. Você enche a moringa, serra uma garrafa e faz o copo. E aquele copo você vai vendendo ao povo a água. Tanto na estação como na feira. Essa foi a nossa vida. Porque, pessoal, aqui em São Cristóvão a água é muito boa, né? A qualidade da água é uma água boa. Mineral. Água a maioria mineral. Das águas aqui são minerais. Então, era muito fácil de vender essa água, né? É, na estação principalmente, porque o povo vinha com sede dentro do trem, não é? Pronto. Foi uma vida também boa, porque nós sabíamos o horário do trem, morava perto. Quando dizia, olha o trem, todo mundo corria para ir vender água. Vender siri, aratu, camarão, que nós pescávamos, nós tínhamos a redinha. Esse trem, ele vinha de onde, ia para onde? De Aracaju, ia para Itaporanga, ia viajando o Sergipe todo. E nós tínhamos o horário do trem. O trem também foi muito bom para gente. E ele passava todos os dias? Todos os dias. E todos os dias a senhora estava lá para vender água? Com os meus irmãos, para vender água e siri, queijada, na estação. Comiam o que tiravam da maré? Era. O que tirava da maré e o que vendia. Porque naquele tempo também as coisas não eram assim com tanta miséria. O povo não era tão miserável assim, não. Tripa, essas coisas era dado no Hoje mercado. É tudo vendido e bem Hoje caro. Hoje é e bem caro. Eu não sei como é isso agora. Eu não sei. Mas naquele tempo não era assim, não. E vamos falar um pouco, se a senhora se sentia à vontade, do seu pai, da sua mãe, a senhora conheceu seu pai, como foi essa relação? Aí onde é que está? Eu agora falo,
porque eu agora não tenho medo mais de ninguém. Mas naquele tempo, ninguém podia dizer quem foi que me gerou. Quem me gerou foi um homem branco do engenho. Quando a dona do engenho soube que a nossa mãe estava grávida desse homem, ela mandou sair em 24 horas. A minha tia chegou lá com 10 anos, saiu com 70, com a mão na frente e outra atrás. Elas foram culpadas, mas a minha tia não teve culpa nem a minha mãe, porque uma menina, uma criança, que engravida de um senhor branco, ela não é culpada. A culpa foi do homem que me gerou, não da minha pobre mãe. E a senhora nunca, depois disso, foi mandada embora, nunca teve contato? Não podia, não. Não podia dizer de quem era e quem era. Alguém da família olhava para mim e dizia, é filha dele, olha o jeito. Olha o jeito. A cor dela não é da mãe. A cor dela não é da mãe, mas não era para falar. Mamãe recebeu uma ordem. Se ela falasse quem era o homem que me gerou, cortavam a cabeça dela. Se ela falasse. E a senhora, com esse receio, respeitou? Até uns 20 anos atrás, eu respeitei também. Agora, depois que a minha mãe faleceu, eu comecei, quando o povo pergunta, eu digo, não, o homem que me gerou era branco, mas não era para falar, porque pertencia do engenho. E a senhora não sabe se teve irmãos? Com certeza ele tinha outros por filhos. Parte de homem? Sim, do homem? Do pai, do homem que te gerou. Não, não sei. Nem teve contato com eles? Não, nunca mais. Ninguém podia saber, ninguém podia falar. E a senhora não tem essa curiosidade hoje? Porque eles também não têm culpa. Não é verdade? Quem não tem culpa é a minha mãe. Não, de jeito nenhum. Mas os filhos dele... Eu não sei onde eles estão. E nem tem aí essa curiosidade? Não, não quero não. Eu queria no tempo que eu estava sofrendo. Mas essa altura, pra quê, pai? Pra quê? Eu agora sou independente, eu sou livre. Eu agora posso falar. Eu queria minha mãe e minha bisavó aqui, minha avó, para poder dizer, fale, não tenho medo de falar. Porque elas tinham medo, elas choravam. Porque se falasse, apanhava. Quem é que quer estar apanhando, não é? Isso ficou entalado na garganta por muitos e muitos anos. Parece. Mas que bom que a senhora hoje pode falar sobre isso, né? Falo, agora eu falo. E não tenho medo. Porque eu tenho meus filhos para me defenderem, não é? E a senhora não tem nada a temer? Eu não tenho não, meu filho, eu não tenho. Não tenho medo de nada, de nada. Então, foi muito difícil para a mãe da senhora criar foi. Esses filhos sozinha. Sozinha, mas eu fui o pai dos meus irmãos. Eu fui o pai dos meus irmãos com a minha mãe. Ela mãe e eu pai. A senhora mais velha? Dos que ficaram sou. Sou a mais velha, não é? Tá vendo? E até hoje estou com os meus irmãos e os meus filhos. Sou uma pessoa muito feliz. Amo meus irmãos. De coração. Ah, vamos contar assim. Como a senhora é uma das mais velhas dos filhos, a senhora lembra de um parto de algum irmão da senhora? Como era feito esse parto? Por quem era feito? É a coisa mais triste do mundo. É você ver uma pessoa tendo uma criança na sua casa. Você botar uma pessoa em uma gamela para ter um filho, como eu vi. Eu vi minha mãe tendo a filha, a minha irmã mais nova, em uma gamela. Eu vi. Em um quarto, ali no chão. Fale pra gente assim, como foi esse dia? O que a senhora lembra? A senhora acordou? Não. Eu cheguei da maré e ela disse, vá chamar a parteira. Eu fui chamar. Quando a parteira chegou, colocou ela na gamela e disse, faça força, daqui a pouco a criança nasceu, é a minha irmã. Foi rápido. Rápido, rápido, rápido. E todos que a minha mãe tinha era em casa, no chão. E tinha alguma superstição? Porque eu já vi algumas pessoas falar que tinha que deixar a tesoura que cortou o umbigo da criança em cruz, embaixo da cama. Tinha alguma coisa assim? Não. Aí foi que eu descobri depois que aquela tesoura era enferrujada e quando cortava o umbigo da criança, passava aquela doença que se chama tétano. Meus irmãos, a maior parte morreram com tétano, porque a parteira não sabia que aquela tesoura era enferrujada. Era isso. E elas com aquela ilusão, bote assim, mas não era não, era tesoura enferrujada.
o que fizesse, a criança não desistiria. Não, morria de tétano. É a coisa mais triste você ver uma criança morrer de tétano. Ela morre dura, se esticando, ela se levanta. Eu vi um irmão meu morrer assim. É a tesoura, mas ninguém sabia. Dizia, bota a tesoura ali, amarre com manjericão, amarre com aquela outra que toma para quando está gripado. Não era, era tesoura enferrujada. Por isso que muita gente, os filhos morriam. Tinham 10, só ficavam com 2. Tinham 15, só ficava com 5. Era a tesoura enferrujada. E botando cinza no umbigo. Veja, um recém-nascido, você botar cinza no umbigo, ele não fica. Isso eu vi. Isso eu sei contar. Porque eu vi na minha casa. Por isso que mamãe só ficou com poucos filhos. Foi a tesoura. A tesoura. A tesoura. Foi a tesoura. A tesoura enferrujada. Qual a religião dela? Nós somos católicos. Nós só acreditamos em Nossa Senhora da Conceição. Sua mãe sempre foi católica? Católica. Nossa Senhora da Conceição. E a sua avó? Também Nossa Senhora da Conceição. Não, a senhora nunca ouviu falar, assim, de uma religião negra para elas? Elas nunca falavam disso para a senhora? Não, esse negócio de africano, elas não tinham. Porque lá também não podia ter, não, uma religião dizer vocês vão ficar dançando isso, não. Elas foram obrigadas a deixar a religião delas todo de lado? Todo mundo, é, todo mundo. Ninguém Quando tinha. Sua bisavó veio para o Brasil, ela foi obrigada a deixar isso? A deixar e aprender a falar a língua daqui. A nossa língua, que ela não falava bem nossa língua. Teve e tem a religião... A religião da dona do engenho. Imposta por ela. Por ela, é. Agora nós ficamos sempre, Nossa Senhora da Conceição. Mas por que a senhora acha que os donos do engenho tinham tanto receio à religião do povo negro? Eles tinham... Eu agora acho que eles tinham medo da nossa religião. A nossa religião é muito forte. E muito bonita. É, muito forte mesmo. Tantos rituais, né? É. Tão bonito. Porque quando eu falei para a senhora sobre o nascimento dos seus irmãos, que a senhora poderia ter visto, né, eles nascer. Geralmente, no povo negro, tem muitos rituais para uma criança nascer, né? É. Tem as orações das mulheres. Ah, tem. Todo mundo reza. Chegou a hora, fica todo mundo na porta do quarto para rezar. Os adultos, criança não. Um chega com um pote de água, outro chega com um pedaço de pano para enxugar a criança, não é? Forra o chão para botar a criança. Porque ninguém tinha cama, ninguém tinha nada, não é? Ah, isso era certo. Se rezava, e para ter uma criança tem que rezar mesmo. Porque o parto é difícil, meu filho. É muito difícil. E quando era um parto, vamos dizer assim, complicado? A senhora lembra de alguma reza? Não, é morrer mesmo. É morrer mesmo. Morre de hemorragia. Agora elas, que eu não sei faziam, que é. Elas não faziam elas nenhuma... Elas não tinham jeito, não tinham jeito não. Não tinha uma reza, assim, que elas acreditavam que aquilo, que passaria por aquilo. Não, elas rezavam, pediam, vamos rezar, mas se fosse a hemorragia, morria. Não tinha jeito, eu vi morrer também. A hemorragia morre. Mata a mãe e o filho. É, mata a mãe. Mata a mãe. A criança fica. Porque elas têm um jeito de puxar a criança e parece que quando puxa, puxa com tudo. Que a pessoa fica com hemorragia. Isso eu vi. Isso eu vi. Eu vi. São muitas lembranças, né, Marieta? Triste, triste, eu tenho. Triste. Eu tenho. Mas de resistência, né? Porque se a senhora está aqui hoje para falar para a gente, para o Brasil, para o mundo, porque o YouTube é uma plataforma que qualquer pessoa pode acessar esse conteúdo, então é a resistência desse povo, né? É a resistência. É a fibra. Forte. Porque o negro mesmo, ele é forte. E ele não reclama. Ele não diz, estou com a dor, estou sofrendo, não. Meus filhos perguntam, mamãe, a senhora não está sentindo nada? Porque o povo tem uma mania de ficar uai, uai com a dor, né? E aqui não tem isso. É a resistência. É. A herança que eu tenho, graças a Deus, eu tenho essa herança. Muito forte. Vamos falar agora, assim, a gente falou um pouco da infância, né, da senhora, dos seus filhos. E como eram as festas em São Cristóvão? O que a senhora pode falar pra gente dessa cidade? Que a gente tá na quarta cidade, pessoal. Mais antiga do Brasil. Essa daqui, viu? Então, vou botar mais um pouquinho. Ela vai deixar mais um pouquinho. Ela tá um pouco. Olha aqui, gente. Esse daqui é o doce que vai na queijada. Essa é a
queijada. Essa é a queijada. É a queijada, é. Depois você vai mostrar ali, viu? Foi, aqui é a queijada, ela tava já ficando... Olha. Eu, como você sabe, vivia lá embaixo. Eu não tinha festa. A minha festa era com os meus vizinhos. Eu nunca cheguei nessa praça. Aqui só morava rico, Albano, os parentes de Albano. Essa casa aí era de um tio de Albano, dono da fábrica. Pobre não chegava nessa praça. A festa era só para rico? Só, porque também um pobre não tinha roupa para vir para uma procissão nem vir para missa. Quem morava lá embaixo, naquela maré, tinha roupa para missa? Não tinha, gente. E não podia vir do jeito quisesse vir? Não, porque era mal... Eu acho que botavam até para fora, da igreja, de algum lugar. Porque eles não iam deixar uma pessoa descalça no meio de uma igreja, né? No meio dessa praça que só frequentava essa família. Famílias ricas. Ela falou, pessoal, da família de Albano. Ele foi um governador do nosso estado... E a família de Albano, ela está no poder, eu não sei se a senhora sabe disso, assim, porque hoje eles ainda estão no poder, porque eles são donos da maior emissora de TV, das duas, né? Porque a TV Atalaia e a TV Sergipe são da família deles, são dos francos, e eles estão desde o poder, pasme a senhora que vai ficar de boca aberta, desde as capitanias hereditárias, a família de Albano, não pelos francos, mas pelos leites, estão no poder. Olha quanto essa família foi influente na vida dessas pessoas, né? E principalmente dessa região aqui, de São Cristóvão, Laranjeiras, né? É isso mesmo. Ninguém podia chegar perto dessa família. Quem era que chegava, não é? E uma pessoa como meus irmãos e eu, lá da maré vinha para cá. Agora, nós também brincávamos lá do nosso jeito. Nós brincávamos, tinha também as nossas festinhas na maré. Pescando, quando chegava, ficava todo mundo na porta com a fogueira acesa. É uma brincadeira para a gente. Tomar banho na maré era uma brincadeira. Quando a maré enchia, nós íamos tomar banho. Eu fiz essa pergunta para a senhora porque tem a festa muito conhecida aqui de Senhor dos Passos, tem. Né? E essa festa, pessoal, essas ruas hoje se enchem de fiéis, né? Então, ou a senhora sabe contar a história de hoje, sei, né? Que todos podem vir, todos podem participar dessa festa. Mas naquele tempo não podia, porque pobre não chegava por aqui. Pobre não conhece o Museu de São Cristóvão, agora que já está conhecendo. Mas no meu tempo ninguém conhecia o museu. Olha aí, o que é isso? A pobreza que não vem. Os professores não traziam para quem estudava, não é? Agora que estão trazendo. Foi o que faltou também aqui. Tá vendo? Mas nós éramos felizes na maré também. Criança junta, ela é feliz. Ela não sente que está assim sofrendo, não. Não sabe que está ali trabalhando. Não, aquele trabalho não. De pescaria, de pegar um caranguejo, coisas na maré. É uma alegria. É uma alegria chegar com tudo cheio em casa. É por isso que eu estranho agora. Quando eu vejo uma pessoa com preguiça, eu fico com raiva. Porque eu nunca vi preguiça na nossa casa. Via todo mundo trabalhando, todo mundo contente, todo mundo vendendo. É isso que eu estranho. Tá vendo? Nós éramos felizes também com essa vida. Porque se não comia o bom, mas comia o ruim. Pronto, dividia um ovo para três. Nesse tempo já tinha energia lá embaixo? Não, era candeeiro. E aqui em cima já tinha? Tinha. Aqui, é como eu digo... Todo o progresso chegava aqui. Tudo. Né, primeiro, né? É. Porque aqui, gente, foi a primeira capital de Sergipe, né? São Cristóvão, onde Dona Marieta vive. E a quarta cidade mais antiga do país. Do país, é. Né? Uma cidade muito boa para quem trabalha. Para a gente, essa cidade é abençoada. Para os meus irmãos e para mim. Foi Deus quem colocou a gente aqui. Apesar de tanta dor, de tanta humilhação, mas essa cidade é nossa mãe. E Nossa Senhora? Da Conceição. Nossa Senhora está nos da Conceição. Né? É, Nossa Senhora da Conceição. É quem está Será protegendo. Será que os seus antepassados, sua avó, sua bisavó, sua mãe, tinham também Nossa Senhora da Conceição, assim como a mãe, porque elas foram... obrigadas a deixar sua religião, e era uma forma de cultuar a sua religião também, porque Sim. Nossa Senhora, na religião no candomblé, na Umbanda, também
né? É isso. Nossa Senhora da Conceição também é do candomblé, que eles pensam que não é santa, mas é santo, minha gente. E elas ficaram com essa santa e nós também. São espíritos de luz, né, que partiram desse mundo e que vivem, eu acredito nisso, né, e que vivem nos protegendo, vamos dizer assim, né? A nossa mãe e a nossa avó é quem vive aqui protegendo. Isso é verdade. É verdade. A senhora sente a presença dela quando está fazendo as queijadinhas, né? Sinto. E queria elas agora para poder mostrar como nós saímos da miséria. É como André Moura disse, a senhora saiu da senzala, está na casa grande e diga, quebrei as correntes da escravidão. Quebramos as correntes da escravidão. Eu queria nossa bisavó, aquela que veio acorrentada, para ela ver que eu quebrei as correntes da escravidão com as nossas queijadas. E com o trabalho. Com trabalho. Com muito trabalho. É, muito trabalho. Uma história muito bonita, dona Marieta, da senhora. Mas não é aí não é tudo, não. Tem muita coisa para a gente conversar, né? Agora eu vou tirar. Agora já tá bom, é o ponto. É, ponto. Agora já é um ponto ali, viu, pessoal? Não tenho tempo. Dona Marieta disse que o tempo desse doce é, depende muito do fogo, né, dona Marieta? É, e depende. É. Ah, então não é, ela não pode estimar um tempo para nos dizer. Não, porque é quando eu digo e a pessoa pensa que é para tirar daquele jeito. E não é para tirar, não é? Tem que tirar no ponto certo. Se não, erra e diz: eu fui para casa da queijada e estou fazendo errado. Primeiro, vão fazer no fogão a gás, não se faz. Ou se faz no fogão de lenha, não é? E o ponto tem que ser certo. Não pode ser assim. E ele é todo de barro. Todo de barro. Do mesmo jeito que a sua bisavó fazia. Que a tinha sua mãe... no engenho, na senzala. Do mesmo do jeito do forno da senzala. E depois, quando vocês passaram a morar aqui em São Cristóvão, aí sua mãe também fez um forno desse fizemos, lá embaixo? Fizemos, nós fizemos lá embaixo. Tinha um forninho nosso, todo mundo tem que tinha aqui. Agora que o povo não quer mais essa vida. Porque, olha, você tem que pegar em lenha, você tem que pegar em carvão, suas mãos não são bonitas. O seu cheiro é diferente da fumaça, do carvão. Você quebrar 60 cocos, você fica molhada, não é? Suada. Ninguém quer mais. E eu dou graças a Deus que ninguém queira. Porque eu estou arrebentando. É. Né? Eu dou graças a Deus que ninguém queira mesmo. Eu dou graças a Deus. Digo, olha, sou a rainha da cocada preta. Sua rainha, não é? Pronto. É, que só quem faz essa queijada deliciosa é Dona Marieta. As pessoas podem até aprender, mas a coragem de fazer é que é difícil, né, Dona Marieta? Não tem. Eu estou desafiando quem queira acordar de madrugada para vir acender o fogo. Ó, já preparei hoje, não é? Para fazer amanhã. Ninguém quer. O povo agora só quer a prefeitura. Um emprego que chegue 9 e saia 11, para não trabalhar. Aí essa cocada fica aí descansando até amanhã. Para ficar fria. Se botar aqui o material dela, vira mingau. Aqui ninguém mexe, ninguém topa. Até amanhã elas até ficam amanhã. Aí descansando para esfriar. Esfriar, botar os ovos aqui, a farinha, não é? Pronto, aí eu começo a fazer. E a gente vai mostrar em outro vídeo. Venha, Então. Vamos ver os móveis dos ricos? Vamos. Vamos fazer um tour agora pela casa da Dona Marieta. Olha, esse daqui eu já sou apaixonado por esse. Porque um móvel... Um móvel que tem um mármore branco desse. A senhora sabe quantos anos tem esse móvel? Quanto... Porque não existe mais assim, né? Um móvel com mármore. Com esse pegador aqui, que não enferruja, não existe mais. O rapaz disse que não existe. Olha, venha ver. Os móveis da casa, os móveis da casa dos ricos. Olha. Olha, aqui é da casa dos ricos. Quando eles, um sobrado que tem ali, mamãe lavava para ela. Venha ver. Muito bonito. Olha, e essa escada? Isso aqui foi da casa de Albano, olha. Dos pais. Dos pais. De Laranjeiras. Isso aqui foi da casa de Albano. Vem de Laranjeiras. De Laranjeiras. Aqui tem anos, anos, anos. Já veio pra minha avó, pra minha mãe.
Essa sala foi de uma senhora muito rica que tinha aqui em São Cristóvão, que veio da Argentina. Essa sala veio em um navio. Caramba, eu estou impressionado aqui, pessoal. Vocês sabem que eu gosto disso, então olha a sala de Dona Marieta, como é linda. Olha o acabamento que tem nesse móvel. E a gente sabe, né? Eu olho um móvel desse, Dona Marieta, com dois... Esse mármore, eu não sabia. Com dois olhares eu tenho para esse mármore. Para essa uma peça como essa. Que ela é exuberante e isso é incontestável, né? Mas quantas pessoas sofreram? Porque isso aqui tudo foi talhado à mão, né? O rapaz disse. E quantas pessoas sofreram para fazer um móvel como esse? Não tinha máquina para isso. Não, era tudo à mão. Ai, hoje a senhora quebrou mesmo a corrente da escravidão. Olha que palácio que a senhora vive hoje. Olha, esse mármore é o bom que veio da casa de Albano Nesse. Mas eu morava na Maré, eu sabia o que era, eu não sabia, não é? Era aí, como se fosse o resto dos móveis deles, era. Eles não queriam mais. Eles davam. Aí a diretora do patrimônio histórico disse, tire, cubra, para quando você tiver uma casa. Cama eu vendi, porque a pessoa sem ter vende o que tem, não é? Tá vendo? Aí eu vendia. É esse o mármore daqui. Diz que eu não sei nem o nome do mármore, que eu não sei. Muito lindo. É, tá vendo aqui, ó, da casa de Albano. E esse daí de uma senhora muito rica que veio da Argentina. Morava no Sobrado. Olha o tapete, olha o assoalho, pessoal, o piso da casa da Dona Marieta. Realmente, hoje a senhora vive em um palácio. É muito bonita a casa da senhora. Para quem saiu daquela casa, mostre a ele. Na casinha de palha, a primeira, né? Casinha. De chão de areia. Vamos mostrar naquela fotografia, né? Para que as pessoas possam ver onde era que a senhora morava e onde é que a senhora vive hoje. A diretora disse que é para mostrar de onde eu saí. Não é só o povo chegar aqui e fica pensando. Não, veja de onde eu saí. Sem pai, sem ninguém, não é? Que foi o pior. Criei meus irmãos. Passou por muitas dificuldades, né? Passamos. Por muita fome, por tudo. De tristeza eu sei contar. É por isso que eu digo, olha, quando fizer a pergunta, entenda. Porque eu não sei falar de riqueza, nem que fui para onde. Só sei falar que vim da Maré. Não é, minha filha? Só eu vim da Maré. Pergunta da Maré que eu sei. Sei como se pesca, sei como pega o caranguejo, o siri, né? Mas outras coisas eu não sei. Não e ali eu tô vendo que tem um oratóriozinho ali dentro. Também. Ela, aqui aí. Já fizeram a escada. Aqui é santa aí. Ah, e aqui é que tem. É. Já tem um móvel mais novo, né? É. Novo não. Isso aqui já tem 25 anos, não é novo não. Não, mas assim, novo eu digo não é como aqueles lá, que são esplendorosos, né? Porque ali é madeira que a gente não encontra mais. Não encontra não. Até hoje não deu cupim na nossa mão, naquele barraco não deu cupim. Esses móveis vieram de lá, da casa de palha? Vieram de lá, que a moça deu à mamãe. Mamãe era a lavadeira dela. Ah, que legal. E a senhora ficou com esses móveis até hoje? Fiquei porque não tive jeito, senão. Porque a diretora do patrimônio disse, guarde, não pode ficar aqui. Que bom que a senhora guardou, que ouviu a ela, né, e guardou. Ouvia muito, muito. Vamos agora, vamos para aqui um pouquinho, porque eu quero contar um pouco para as pessoas, se a senhora também souber disso, né? É. Para quem não sabe, São Cristóvão tem um convento. E o que a senhora tem para contar desse convento? O que a senhora ouvia, as histórias de lá? Como eram que as freiras vinham para aí? A senhora tem alguma história do convento para contar para nós? Porque a primeira santa do Brasil... Irmã Dulce viveu em São Cristóvão, viveu. Né? E naquele tempo já se falava no nome dela? Não. Naquele tempo, Irmã Dulce era uma moça como outra moça. Depois foi que ela virou santa. Ela não era santa quando estava lá no convento. A história de dedicação aos pobres não começou em São Cristóvão? Não, não começou aqui não. Mas aqui uma preparação? Não. É, ela foi freira. Aqui no convento do Carmo, não é no convento do orfanato. O orfanato é um, o Carmo é outro. Ela ficou no Carmo. Depois ela viajou, foi embora. Lá ela começou a trabalhar, virou santa. Em Salvador. É, em Salvador. Mas a senhora tem alguma história interessante para contar para a gente desse convento ou foi uma realidade muito distante para a senhora? Não, eu não chegava lá. Sabia que existia, mas eu não ia lá, eu não entrava, era de freiras. Aonde tinha freiras antigamente, ninguém entrava.
só para pedir esmola, sabe? Você ficava na portaria, tocava, pedia, elas davam. Mas para entrar, ninguém entrava. Ninguém. Ninguém entrava. Ninguém. Então a senhora só veio conhecer um pouco mais da história de Irmã Dulce depois que todo mundo ficou sabendo mesmo, depois, né? Depois que todo mundo ficou sabendo, porque eu disse, ah, virou freira, Irmã Dulce, freira, não é? Mas não sabia, não. E tem alguma história interessante de São Cristóvão pra gente? Lembra aí agora uma história que você diga assim, ah, as pessoas deveriam saber disso. Não, eu não sei assim, não. De algum fato que ocorreu que ninguém sabe, de quando a senhora trabalhava? Não, não. Foi de muita dedicação. A senhora nunca, assim, não tem uma história para contar pra gente que a gente viu quando ia vender água no trem, alguma conversa que ouviu daquele não, povo não, rico que passava não, por ali? Não, rico não ia pra estação. Não. Não. Só era pobre também que andava na estação do trem? Era. E que, os viajantes, né, aquelas pessoas dentro do trem, mas ninguém descia. Você entrava para vender a água, então ficava da janela. Ah, da janela. Era esse contato que tinha. É só esse contato. Os ricos eram em carruagem, naqueles carros, era, né? Era. E rico não se aproxima de pobre. Não pobre. Beberia uma água que um pobre vendesse, né? Naquele copo cortado de garrafa, tomava nada. Essa família rica, de jeito nenhum. De jeito nenhum. Rico é diferente. Rico é diferente. É. Ah, foi muito bom conhecer um pouco da história da senhora. Eu espero voltar aqui outras vezes. Para que a gente... Para você ver fazer. Para a gente fazer. Porque só falando não adianta, não. E lembre de outras histórias, porque eu sei que a senhora tem muita coisa para nos contar. Então... Vá pensando, o que é que aquele menino enjoado, perguntador, quando ele veio aqui, não, o que é a história? As histórias, aos meus irmãos também. E aqui em São Cristóvão, tem alguém que a senhora acha que sabe de muita história dessa cidade e desse local, para que a gente também, que eu aceite conheço a nossa visita, né? Mas ele não está morando aqui, está morando em Lagarto. Eu vou perguntar à minha filha o telefone, porque você pode ir lá na casa dele, ele sabe. Eu queria alguém que ainda morasse numa casa dessas por aqui. Não tem uma família que viveu isso, já, né? Já morreram todos. Tá vendo quando eu digo que a senhora é a resistência desse lugar? Porque está aqui, diz que tem 77 anos, mas eu não acredito. É por isso que eu digo, eu sou da raça negra. Eu sei onde está a verdade, que eu sou da raça negra. Eu sei, eu conheço. Por isso que a senhora tem esse semblante assim que nos traz a paz. É. Porque tudo que a senhora fala é a verdade. Então, é verdade. Não tem por que ter dúvida disso, dessas coisas, não tenho, de que não a senhora viveu. Não tenho dúvida de nada. Não vivi. E aqui não está nem a verdade. Está um pouquinho. Um pouco dessa verdade. É, da verdade. Foi triste a nossa vida. Pequenos. Então, vamos lá na frente agora pra gente mostrar um pouquinho da Casa da Queijada? Bora, vamos. Vamos? Pra gente poder mostrar pras pessoas onde que Dona Marieta hoje comercializa os doces. A senhora também faz esse... Tudo. Não é só a queijada aqui? Não, é aqui, ó. Balos, licores. Bala de goiaba. É. Ah. Olha, aqui foi um rapaz que mandou pra gente, pra lembrar. Quando fizeram, olha a rodoviária, de muito tempo, se lembra? E a nossa casinha era aqui para trás, o barraco. Pro lado de cá. Era, um barraco. E a rodoviária era desse mesmo jeito? É, quando foi feita. Quem saía daqui entrava na nossa casa, foi a nossa sorte. Meu Deus. Foi daí que a senhora vendia água? Tudo. Macaxeira. Tudo que produzia, vendia, né? Era? Olha, aquele sobrado que tem ali, como vê ele bem, não é? Ah, é. Uma mulher muito rica. Ela morreu. E alguém como aí... Como era a nossa cozinha? Olha, como era a nossa cozinha lá embaixo. Veja, vocês entendem aqui alguma coisa? Não. Oi, sobrinha, tá vendo? Olha, coco, Meu Deus, que vergonha, minha filha. Não mostre nada. Que vergonha, não. Isso é lindo. Olha. Olha quanta história tem aqui, olha quanta coisa guardada nesses potes. Meu Deus do céu. Isso daqui é a resistência do povo desse lugar, então não tem por que ter história, não. A senhora vai ter vergonha do que a senhora é? Eu não. De onde chegou? Eu não, eu digo não. Ela diz, mãe, que bagaçada. Tá. Você é o que eu sou? É o que eu sou. É isso que eu digo.
Eu sou assim, como é que eu vou mudar? Você vai chegar. Eu não sei nem ficar com cara de gastura. Eu não sei, eu não tenho cara de gastura. Não é? Aqui é a foto da rodoviária. É. Tem mais algumas fotos aqui. Nossa avó, nossa mãe, minha filha. Aqui é a avó. Aqui é a avó. A filha da escrava legítima que veio da Nigéria. E nessa foto aqui, vamos falar para as pessoas, né? Que ela tá assim, um pouco branca, mas ela não era assim. Isso daqui foi do flash. É, minha gente. Quando tirou a foto, ela não era branca desse jeito, né? Veja como loira. E esse homem achar que no pior ninguém lembrou. Olha, aqui são fotos antigas de São Cristóvão. É. Veja, essa daqui já é onde? Aqui? Embaixo, é lá embaixo, na parte baixa, né? Aqui você vai pra Maré. Aqui já tinha uma quitandazinha. Já. Aqui é onde passa aquele rio, esse espaçozinho aí aqui. Atrás passa o rio, né? Aí você vai pra rio. Ah. Olha a cor da nossa mãe como era. Olha lá, essa foto traz mais a verdade, né? De como olha, ela sobrinho, é. Vai, vai. E a senhora tá nessa foto? Não, não. Será que tem mais alguma foto aqui de São Cristóvão? Tem. Ah, olha, tem São Cristóvão. Muitas. Que igreja é essa? Essa igreja é aqui, a matriz. Olha aqui o sobrado da moça que dava os móveis. Mas nós não chegávamos não, meu filho. Era todo mundo com as trouxas de roupa e ficava assim, né? A empregada era quem vinha pegar. Nós não podíamos chegar, não. Horrível. Chegava lá para ganhar os móveis. Não, para entregar roupa que nós lavávamos. Ah, e vocês engomavam roupa também. Era, eu sei gomar, só você vendo. Como é isso? Fala pra gente como é gomar uma roupa, porque muita gente não vai entender. Vai dizer, gente, o que é que esse povo tá falando? Quem vê como é assim, onde eu boto a roupa pra gomar? Vamos. Se falando, bora lá. Vamos. Vamos primeiro mostrar aqui um pouquinho dessas fotos? Vamos só, claro. Pra olha a igreja nossa. A igreja. Entrava só os pobres. Essa igreja era dos pobres. Essa daí. Ah, tem muita foto bonita aqui, da história de São Cristóvão. A prefeitura. Olha o carro, tá vendo? Você disse, quem era doido entrar aí? Aqui era o convento onde Irmã Dulce viveu. É, aí é onde Irmã Dulce. Olha o sobrado aqui vizinho a gente. Ah, o sobrado vizinho. Aqui, que era da família? É, aí era do museu. Do museu. É, aqui é o museu ainda, ah. Lá. Você vai ver, olha aqui é o museu, aqui é do museu. Do museu. Tem muitos museus aqui, tem o museu da Polícia Militar, né? É. Ah, muita foto bonita aqui, pessoal. Muita foto de São Cristóvão. Esse aqui é o vizinho da gente. Esse daqui, ó, esse sobrado velho aí. E esse que era da família do Albano? Mandarinhos. Ah, o Albano é essa casa. Cá, essa daqui. Casa, ó, essa casa. Foi deles. As casas velhas lá pra trás, olha. As casas antigas. Ó, essa casa ainda existe. Ainda existe? Lá vizinho na Praça São Francisco. Olha, não tinha muita coisa do lado dela. Com certeza já tem outras era casas lá construídas, né? Agora tem, olha. Aqui é a Praça de São Francisco, tombada pelo patrimônio mundial. Mundial. Ninguém mexe nessa praça. Olha, aqui é essa praça, olha como ela é. Assim ela passa daqui da frente da igreja. Então vamos lá, bora, falar para as pessoas como é que a gente vai gomar uma roupa. Porque antigamente os ricos só usavam roupas gomadas. Não tem. Pobre não usava roupa gomada. Gomava a roupa pro rico. Era que era para gomar, para os ricos. Os ricos só queriam viver com a roupa dura, né? Dura. Deixa eu lavar as mãos, que eu vou pegar minha roupa. Eu não quero sujar. Lili, desocupa aí essa mesa, Lili. Vem pra cá, vem. Aqui tem mais uma cozinha. Tem, porque estamos fazendo com vergonha. O povo chegar, porque chega muita gente. Meio-dia, sabe? Aí a gente tava comendo e tinha vergonha. Eu disse, vamos fazer uma cozinha. É tão ruim quando a pessoa chega que a gente tá comendo e tem que... Não é? É. Comer aquele pouquinho ou outra coisa, entende como é? Olha. A gente vai mostrar aqui pra vocês agora, pessoal, como era que se gomava a roupa. Antigamente, você molha a roupa. Lili, me dê o paninho e a bacia pra poder mostrar. Isso é história, viu, pessoal? É a história do nosso país, as roupas, como os brancos utilizavam, sabe, né? Não é os brancos, não é os brancos.
como vocês chamam, Casa Grande. Eu sei dizer a Casa dos Brancos. Se você disser isso, eu sei. Agora, para dizer a Casa Grande, a casa... Oi, veja como é que se faz. Olha. Esse paninho, essa bacia fica aqui. Aí você faz assim. A roupa tem que estar um pouco úmida. É. E com um pouquinho de goma, sabe? Um pouquinho de goma. E qual goma utilizada? Nós tivemos aqui um probleminha, né, com o celular, porque acabou o espaço, porque o vídeo ficou bem extenso. Mas vamos continuar aqui na goma. Então, Dona Marieta, vai passando a goma com a água aqui, né? Que é uma tapioca. Tapioca. Né, tapioca. Tapioca. Vai molhando. E vai molhando a roupa. E os ternos não ficavam brancos com a tapioca? Não, tem que ter cuidado ali. A tapioca você só pode botar em roupas brancas. Se você botar em roupa azul, mancha. A roupa azul você só faz molhar. Só faz molhar. Molhar, é. Pronto, é que você começa a passar ferro. Liga o ferro, não era desse. Era ferro de brasa antigamente. Agora foi que nós passamos para esse ferro. Porque também é tá demais, né, não? É. Ainda passar com aquele ferro, não é? É muito pesado, né? E ainda horrível, mais ter que... Horrível. E ter que assoprar no fundo do ferro, ninguém aguentava, não. Ninguém. Então, pessoal, vocês aprenderam agora como eram gomadas as roupas dos brancos. Dos brancos, é. Então, vamos lá para a gente mostrar a casinha da queijada? Vamos. Agora, onde... eu queria lhe mostrar a tesoura que meus irmãos... E as crianças morriam. Lili, minha filha, bota um carvão naquele fogo. Pronto, vai, então bota aí. Lili, você Lili tá aqui sempre ajudando, né, Lili? É, é braço de ferro. Você sabe onde é que está aquela bagaçada, que tem tesoura velha. E aí, Mas na próxima eu lhe mostro a tesoura, viu? Na próxima a gente mostra a tesoura. A tesoura, porque as crianças morriam e elas ficavam aflitas, rezando e sabiam de oração. Era... Tem alguma música que a senhora lembra que a sua mãe cantava? Não, não gravei não as músicas. Agora gravei que minha mãe não dança como vocês, não dançava como vocês. A nossa mãe, ela dançava segurando a roupa. Ela não dançava como vocês. Era rodando e segurando a roupa. E sozinha. Nenhuma música vem na mente que ela cantava assim, lavando roupa. Não, era tudo da época assim que nós cantávamos. Nenhuma música dessa vem na mente, né, hoje? Não, eu não gravei as músicas, não. Era tanto trabalho, né, Dona Marita? Que as músicas. Eu não passei, eu não fui pra lugar nenhum. Eu não conheço Aracaju. Tão pertinho daqui. Tão pertinho. Eu não fui uma pessoa de viajar, de passear, de frequentar festas. Nunca, nunca. Eu nunca fui para um aniversário de ninguém. Porque ninguém convida pobre. Ninguém. E pobre naquele tempo não festejava aniversário, não comemorava. Porque não tinha nem o quê. Passava, nem sabia que era a data do aniversário. Não sabia nem se era. Eu não sei nem a idade. Aqui, olha. Tem várias frases aqui. Aí. Dona Marieta, como eu digo, a fibra, a resistência, é tudo. Aí. A vitória só vem com trabalho. Tudo que... Em todas as fases tem paz, trabalho e Deus acima de tudo. Aí. É Deus acima Deus. De o Deus. Trabalho é nosso, mas o milagre... É de Deus. É de Deus. E é de Deus. Deus não dá o dinheiro, mas quem tiver força para trabalhar... Ele dá. Ele dá, Deus dá. E dá mesmo. E você ainda fica... Eu digo assim, de noite eu digo, Martinha, o que é isso? Ela diz, é a misericórdia de Deus, minha filha. Já terminou a queijada, ela diz já. É a misericórdia de Deus. E é mesmo. Então vamos lá agora para a gente mostrar a casa da queijada para as pessoas. Eu vou guardar a tesoura, né? Viu? Para você ver por que era que se movia. E elas começam... Tanta criança, né? Aff, Maria, mamãe só ficou com 6 filhos. O caminho muda com o tempo. E o tempo... Nós já chegamos aqui, a casa da Dona Marieta vem aqui. Essa era a sala onde nós estávamos. E agora estamos aqui na parte da frente, que dá acesso a essa praça. Dona Marieta vai mostrar um pouquinho dos doces que ela produz aqui pra gente. Tudo é feito aqui em nossa casa. Todos esses doces. Olha, doce de batata... As cocadinhas, bolachinhas,
a legítima queijada, a cocadinha de forno. A mundinha que a gente conhece aqui, que as pessoas dizem por aí, cocada baiana, né? Mas não, pra não a gente é, pra é mundinha. Dizer, é, pra dizer mundinha, né? Pra dizer não. É ordem do patrimônio histórico. Oxi. É mundinha, não é? Baiana é de Salvador, eles dizem. Ah. Deixou a ordem aqui. É, porque mundinha é de Sergipe, né? É. Mas as pessoas por aí falam cocada baiana, mas é mundinha que a gente conhece aqui. É, isso é é. Achei isso muito interessante, é. Muito legal, porque Sergipe é mundinha mesmo. É mundinha, é, não é pra dizer cocada baiana, não, é caju ameixa. Caju ameixa. Do que antigamente. Que hoje poucas pessoas sabem fazer esse doce de caju ameixa, transformar. É preciso saber dar o ponto e não queimar o doce. Não queimar o doce. Olha, os licores. Os licores, que é feito tudo produzido aqui. Tudo feito aqui em nossa casa. Não tem nada comprado. É tudo dos nossos braços. E essa daqui? É a legítima queijada. É a legítima queijada. É essa que é a herança da escravidão. É onde a nossa bisavó aprendeu, na casa dos brancos. Conte pra gente agora, por que esse doce de coco tem o nome de queijada? Porque essa queijada, ela vem de Portugal. A dona do engenho era portuguesa e fazia queijada. A essa altura, nossa bisavó já vivia na casa dos brancos. Ela trabalhava, era escrava da cozinha dos brancos. Quando ela ia dormir, ela queria comer a queijada, porque a de Portugal é diferente da nossa. É feita na forminha, com queijo, manteiga e ovos. Eles não tinham, aí disseram, vamos fazer. Aí fizeram a cocada, botava farinha e ovos, abriam aquela capinha com aquela garrafa, né? Com muito tempo eu abri também, fazia a queijadinha em cima daquele casco de coco, botava para assar. Quando terminou a escravidão, quem sabia fazer ficou fazendo. E digo, meu Deus, foi um milagre de Deus eu aprender. A fazer a queijada. Essa queijada. Criei meus irmãos, criei meus filhos. Estou feliz. Sou a rainha da cocada preta. E vocês imaginavam que eu ia sair daqui sem comer essa queijada? Não. Eu vou levar essa queijada também. Lili, então, coloque um pacotinho para eles, come uma branquinha, mas não cobre, não. Não, não, não é fruto do trabalho. Não, mas eu faço muito. Eu faço ou não faço? Tá. Coloque mais uns 300, amanhã, não sei qual. Ah, deixa eu mostrar aqui um pouquinho da fachada para as pessoas que vierem conhecer São Cristóvão e conhecer... Aqui é um ponto que vocês não podem deixar de vir, a Casa da Queijada, né? É, graças então, a Deus. Olha aqui, ó, ela está localizada nessa praça, olha que coisa mais linda, ali tem um coreto, e ali é a igreja que ela disse que não frequentava, de Nossa Senhora da Conceição. E aqui é a Casa da Queijada que tem lá, e essa casa daqui, ó, que hoje é um atendimento para síndrome, né, de gripal, mas essas aqui eram as casas da família de Albano e aquela dali era de outra família rica daqui de São Cristóvão. Tem muita coisa pra gente mostrar aqui e a gente vem outro dia com mais tempo, né, pra gente poder mostrar. A gente vai lá naquela igreja depois. E aqui é a Casa da Queijada, onde quando quem vem a São Cristóvão não pode deixar de vir aqui. Então, pessoal, já estamos aqui, aí, Dona Marieta, que é um troféu da nossa cidade, da nossa história, é a história viva desse lugar, né? A história viva da escravidão. A história viva da escravidão. Então, eu vou me despedindo da senhora por aqui, mas não é um tchau, é um até breve, porque eu quero muito voltar aqui. Deixa isso passar, porque eu quero te dar muitos abraços, viu? Ainda quero dar muitos abraços na senhora. E volte, a casa é sua. Muito obrigado por tudo. E venha ver fazer. Porque se não vê, não adianta. Não adianta, é isso mesmo. Fazer. Então, aqui eu vou me despedindo de São Cristóvão, mas não é um tchau, pessoal. É só um até breve, porque a gente volta aqui na casa da Dona Marieta. Essa mulher que me trouxe tantas histórias boas e que eu amei conhecer. Tchau, Dona Marieta. Tchau, Lili. Um abraço para vocês.